啊公。Ah, cool. menino, que beleza! Nós aqui botando palasca para Relembrar, é, as 69, as 69 melhores piadas do Tom e do Escuro. Olha, essas piadas foram gravadas há muitos anos, né? Então se oriente aí. Não fique criticando, não. Fique criticando aí, não. Aí é, escuta, dei muita risada. É, nós já melhorou desse tempo pra cá, nós já melhorou um pouquinho. Mas é muito bom relembrar, né? Como nós gravava as piadas. Então escuta aí as 69 melhores piadas do Tom e do Coro, volume 13, é o 13 volume. Se você tá no canal do YouTube, por favor, se inscreva no canal, deixa o seu like, ative o sininho para nós botar pra lascar. Toda quinta-feira tem as 69, as 69 melhores piadas do Tonho dos Couro e também no seu aplicativo de áudio favorito você pode se inscrever do Tonho dos Couros podcasts. Todo dia tem uma fuleiragem. Vamos ouvir! As 69 melhores piadas do Tonho dos Couros. A cunha, menina! É Passei lascar a unha, piada encangada na outra. O seu vale ouro. do bom e dos coros. Rapaz, o português estava há horas lá dentro do banheiro, trancado. A Maria, preocupada, rapaz, chega logo gritando e esmurrando a porta. Sou Manuel, tu estás se sentindo bem? Por que demoras tanto aí dentro deste banheiro, Manuel? É que aqui não tem papel higiênico, contra Maria! Mas, Manuel, por acaso você não tem língua? É claro que tem, ora, pois. Mas eu não sou contorcionista, ô oh Maria. A Maria, rapaz, mulher de Manel, grávida, rapaz, chega no consultório e diz ao médico: Doutor, nos últimos dias o Manuel achou de me pendurarem no teto cada vez que fazemos o amor. E ele disse que é recomendação do senhor. Recomendação minha? Pois então. O senhor não disse a ele que depois do oitavo mês de gravidez a relação deveria ser suspensa? O <laughs> um sujeito, rapaz, vai no médico com uma dor de cabeça terrível, rapaz, dor de cabeça grande demais. Aí, após examinar o cabo, o doutor relógio dizendo assim: Sinto muito informá-lo, meu amigo, mas o seu estado é terminal. Ai não, que desgraça, doutor, pelo amor de Deus! E quanto tempo ainda eu tenho? O doutor disse dez. O cara interrompe e diz, dez o quê, doutor? Dias? Meses? Anos? Aí o doutor vai logo, nove, oito, sete… E o cara leva o cachorro para o veterinário e manda cortar o rabinho do animal, né? Aí diz assim, se olha, doutor, é para cortar tudo mesmo. Não venha com esse negócio de cortar só um pedaço, não. Você pode cortar, ainda passa uma lixa. Lixe mesmo, para deixar nenhum vestígio. Mas, rapaz, você vai deixar o animal, vai ficar feio. Não pode fazer isso, não. Por que o senhor vai, ficar, vai fazer isso? Olha, porque a semana que vem, a minha sogra vai fazer uma visita lá em casa e eu não quero nenhuma manifestação de alegria lá em casa. <laughs> Rapaz, e o galo querendo sacanear o papagaio? E aí vê o papagaio vestido de bicha, aí chega pra ele e diz assim: Ei, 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 o que é isso, papagaio? Vestido de bicha, rapaz? Aí o papagaio faz: Eu cansei de dar só o um pé, rapaz! <laughs> Dois amigos que gostavam de sacanear um com o outro, rapaz. A gente se encontraram uma vez na rua e começaram a conversar aquele negócio todo. Aí um deu uma tapão na careca do outro, aí comenta assim: Ô oh, Rameu! Rapaz, ah, como é lisa a tua careca, parece a bunda da minha mulher. O outro diz, tem razão, tá parecendo mesmo. <laughs> e o cara era cantor, rapaz, estava fônico, né? Rouco demais aquele negócio. Aí o pior é que ele, no, no dia, naquele dia ele tinha um show, rapaz. E aí ele foi procurar um médico, né? Que, pra ver se resolveu o problema dele, dar aquelas injeções que resolve. Eu sei que ele, quando ele chegou no médico, o médico era meio conhecido dele. Aí ele foi lá, quando ele chegou era um sobrado que o médico morava, né? No primeiro andar, aquele negócio. Aí ele foi logo, né? É, jogando uma, uma, uma pedrinha lá na janela. Jogava a pedrinha, aí jogava a pedrinha. Quando olhou, aí a mulher do, do médico saiu, aí ele gritou assim... O doutor está... Ela disse assim, disse, tá não, pode subir! E eu cheguei na bodega de seu manezinho Pinheiro lá em Picuí, lá no sítio, né, Na região, o véio era fobado, que era danado. E naquela época tava faltando tudo, faltava tudo. Você chegava para comprar, não tinha nada. E eu cheguei para comprar alpiste, né? Para os passarinhos. Ele chegou e disse, ô oh, meu filho, você quer comprar alpiste, mas você tem que trazer os passarinhos para me mostrar, para provar a precisão. Aí eu disse, mas seu manezinha é mesmo? Ele disse, é. Eu digo, então tá bom. Aí fui-me embora, mordido, pensando que o velho tava sacaneando com eu, né? Um outro dia eu voltei pra comprar milho. Cheguei e disse, seu Manezinho, me dê aí dois quilos de milho. Ele disse, você cria galinha? Eu disse, crio. Ele disse, então vá buscar a galinha, porque tem que provar a precisão aqui. Eu digo, mas rapaz, é danado um negócio desse. Aí fiquei mordido. Quando foi dois dias depois, eu voltei com duas latas. Botei as duas latas em, em riba do barcão. Quando ele pegou as latas... Aí o disse: aí, é o quê que você quer? Eu disse: Enfia a mão aqui, seu manézinho. Ele enfiou as mãos dentro. Eu disse: Pronto, agora o senhor já sabe o que é que eu quero. Me dê dois rolos de papel higiênico aí, <laughs> o Casal não quebra pau da mulher. Estou uma briga feia. Pensa no desmantelo. Aí a mulher vai e diz assim: Não sei porque não segui os conselhos da minha mãe e me casei com você. Ah, quer dizer que sua mãe tentou impedir que você se casasse comigo? É isso mesmo. Coitada da minha sogra, rapaz, como tenho sendo injusto com ela? Eu travesti, eita, travesti assaltado, estrupado, né? Por quatro br brutamontes, rapaz. Os caba-grandão e tal aquele negócio. Aí ela vai pra delegacia pra relatar o ocorrido, né? Chega lá aquele desmanteiro todo. Aí diz, além de levarem tudo, eles, os tarados sem vergonha, eles usaram, abusaram de mim. É, na noite toda, não é brincadeira não. Com cada negócio olha, olha, maior do que o outro, eu não aguento não. Eu tô, olha, eu tô que não posso nem andar. Aí o delegado disse, tá bom, boneca, tá bom, eu vou, eu vou trancafiar esses marginais aí todinho. Se ótimo, doutor, ótimo, mas eu exijo a reconstituição do crime, viu? <laughs> E o patrão tava mordido já com um funcionário que vivia fatando esse negócio todo, rapaz. Foi dar um expor, né? Disse: Pô, meu, eu não aguento mais não. É a terceira vez, só nesse ano, que você pede pra sair mais cedo por causa do parto de tua mulher, rapaz. Tá achando que eu sou idiota, é? você É não, doutor, é não, meu patrão. Sabe o que é? O negócio é o seguinte: é porque eu não tô achando de forma nenhuma que eu sou idiota. O problema é só o seguinte: acontece que minha mulher é parteira, rapaz. <laughs> E o casamento, rapaz? Eita, essa é que é boa, viu? Antes do casamento, o homem fala e a mulher escuta. Nos próximos anos, a mulher fala e o marido escuta. Depois, ambos falam e só os vizinhos é quem escuta. O a... cara chega no trabalho de manhã, rapaz, vai logo falando pro amigo deles: Rapaz, ontem de madrugada entrou um ladrão lá em casa. Aí o outro diz, é mesmo, rapaz? E levou alguma coisa? Levou, levou um belo de um cacete da minha mulher. Ela achou que era eu que tava chegando naquela hora, rapaz, da madrugada. E a empregada acertou. Eita, na milhar do jogo do bicho, rapaz. E ganhou dinheiro demais, aquele negócio todo. Aí foi pedir as contas, à patroa, né? Disse, agora com esse dinheirão, eu vou ser madama também. Aí só a patroa olhou assim e disse, ó oh, Maria, e como foi que você teve esse palpite aí para jogar no jogo do bicho? Ah, foi um sonho que eu tive, patroa. Eu, eu sonhei que eu tava numa padaria, aí quando acordei, joguei no tigre. Aí a patroa olhou assim e disse, mas o que é que tem a ver padaria com tigre? Oxente, oh, patroa, e o pão, por acaso, não é feito da farinha de trigo, não? <laughs> O cabra chegou conversando com outra amiga e disse rapaz eu não vou dizer um negócio a você você não vai acreditar rapaz eu não cheguei em casa não peguei a minha mulher com outro cabra na cama rapaz eu penso não desmantelo grande aí o cabra olhou assim disse meu amigo me diga uma coisa e você não tomou nenhuma medida só homem, como é que eu ia tomar medida rapaz o negócio estava todo em dentro como é que eu ia tomar medida O caba Muito Rico era cego de um olho, rapaz, e foi fazer um tratamento com um oftalmologista e o Caba curou o olho do Caba, muito rico, milionário demais. Eu sei que o pai em pagamento esse negócio, o Caba pagou a conta lá tudo esse negócio, mas queria agradecer o médico de outra forma, né? Aí mandou fazer um olho de vidro grande, rapaz, daqueles enormes do tamanho da frente da clínica do médico. E botou o nome do médico na pupila do olho e botou lá na frente da clínica. Quando o médico chegou de carro, que olhou aquela precepada, tava aquele olho lá, aí o médico pegou, foi, telefonou pro cliente, né? Disse, rapaz, eu vou dizer uma coisa, muito obrigado, viu, pelo que o senhor fez por mim. Aí eu tô só agradecendo a mim mesmo, que ainda bem que eu não operei o senhor de hemorroida, viu? <laughs> Rapaz, em uma rua escura, um casal tava naqueles amassos dentro do carro. Pensa numa confusão? Eita, era um amor danado e aquele desmantelo todo. Eu sei que quando ele estava lá, indo por. finalmente, chega um sujeito e começa a dar pontapé e esmurrar o carro, né? É, uns pontapés da molesta, aquele negócio todo. Aí o cara sai nude dentro do carro. Aí parte pra cima do outro que tava chutando lá. Ele diz: Qual é, meu irmão? Você tá pensando o quê, rapaz? Tá pensando que o carro é seu, é? Aí o cara disse, O carro não é não, mas a mulher é, seu safado. <laughs> I <laughs> Aí, Sininho, tava com a diarreia grande. Eita, diarreia de lascar, aquelas grandes, aquelas de apito mesmo. Aí chega pra mãe e sai, mãe, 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 pelo amor de Deus, mãe, eu não aguento, não. Me dê um remédio, me dê um remédio. Mas, meu filho, eu já lhe dei todos os remédios que existem. O que é que eu faço? Essa sua diarreia não passa. O que é que eu faço? Então, me dê um viagra, mãe, me dê um viagra. Viagra, meu filho, viagra pra diarreia. Não, não resolve, não, meu filho. Quem já viu viagra pra diarreia? Resolve, mãe, porque ontem de noite eu vi a senhora falando, papai, tá bom de tomar um viagra para ver se essa merda engula. Por esse, rapaz. Na porta da barbearia, o freguês chega gritando pro barbeiro, né? Sonoro, sonoro, rapaz, N tu não vai acreditar, rapaz, eu peguei a tua mulher com outro homem, rapaz, lá na tua casa. Aí o barbeiro sai desesperado, rapaz, chega lá, corre naquela correria danada. Quando chega, aí ela é bem pertinho da barbearia, quando ele voltou, aí já voltou rismungando, né? Rapaz, tanto barulho tu fizesse para nada, rapaz. Quem estava lá não era outro homem, não, rapaz, era o mesmo de sempre, rapaz. Sininho chega em casa e pergunta pra mãe dele, né? Diz: Mãe, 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 anjo avô? Claro que voa, meu filho. Anjo voa, sim, senhor. E a nossa empregada, por que não avô? E por que a nossa empregada viria de voar, meu filho? Oxê, oxê, é, é porque o pai o pai chama ela o tempo todo de: meu anjo, meu anjo. <laughs> Pai, o Caba chegou no consultório do médico, aí chega assim, todo sem jeito, né, com a vergonha danada, e diz, doutor, sabe o que é, doutor? O negócio é o seguinte: é que eu tenho um amigo, rapaz, que pensa que apanhou uma doença venérea dessas aí, sabe, doutor? Aí, o doutor era experiente demais no assunto, aquele negócio todo, muitos anos de estrada, né? Aí chega assim diz: Tudo bem, meu amigo, tudo bem. Faça o seguinte, tira o seu amigo pra fora aí pra gente examinar ele aí, deixa a Rapaz, eu fui inventar de ir no médico, tava com a doença, né? Não sabia o que era, fui procurar o médico. Cheguei no médico, né? O médico examinou aquele negócio todo. Quando eu saí, encontrei Mané Potesse, meu primo. Aí ele olhou e disse: e aí, Tonho, o médico descobriu que você tinha, eu disse quase. Ele disse quase como? Eu digo, rapaz, eu tinha 280 reais no broço, ele cobrou 200. <laughs> Ele vinha, era uma menina muito arrumada, rapaz, esse negócio todo e chegou aí uma vez para a mãe dela e foi dizendo assim, disse: "Ó oh, mãe, mãe, o pintinho de sininho parece um amendoinzinho". Aí a mãe ficou um pouco encabulada, foi pensando assim, aí diz assim: "Se por quê, minha filha? Ele é pequenininho? Se não, mãe, é salgadinho". <laughs> A mulher muito gostosa, rapaz. Gostosona demais, vai no ginecologista. O ginecologista fica doido, era meio tarado, né? A mulher foi atrás do biombo, aí ele mandou ela tirar a roupa, ela tirou a roupa. Quando ela tirou a roupa todinha, aí pergunta o doutor, né? Se. Doutor, e aonde é que eu ponho a minha roupa, hein, doutor? Ele disse, pode pôr aqui em cima da minha, minha filha. Aqui tá. <laughs> A enfermeira, rapaz, preocupada, espantada, olha pro doutor e diz: Oi, doutor, doutor, pelo amor de Deus, doutor, o que é que o senhor está fazendo com esse supositório aí pendurado na orelha? Ele olhou assim, quando pegou o supositório, e disse: Eita, e onde foi que eu enfiei a caneta? Rapaz, essa é para vocês que sofrem de hemorroida. Sabe, a mulher sofria de hemorroida demais, mas a mulher tinha muito dinheiro e já tinha ido nos médicos. Tudo em São Paulo, Rio de Janeiro. Aí, ia pra, até em Miami, a mulher já tinha ido pro médico, né? E não tinha resolvido o problema da hemorroida dela. Aí ela achou um curandeiro que gostava de fazer um negócio diferente e curava a hemorroida. O cara era especialista em curar a hemorroida. Aí ela chegou e disse, eu pago o senhor se o senhor curar a minha hemorroida. Ele disse, pois tá bom, preste atenção. A senhora pegue aí um anel de ouro grande, ela pegou um anel de disse: Pronto, a senhora pega esse anel, vá pra casa, raspe ele bem raspadinho, assim, com a faca bem amoladinha. Aí a senhora pega aquele pozinho que fica em riba do prato e bote na hemorroida. Aí ela disse, isso vai me curar? Ele disse, bom, se vai curar, eu não sei. Eu só sei que o seu fiofá vai ficar uma joia, viu? <laughs> Eita, rapaz, dois colegas de trabalho ia conversando, né? Aquele negócio todo. De repente, rapaz, quando surge duas donas bem boazudas que vinham de frente para eles assim. Aí um deles diz... Ih, rapaz, lá vem a minha mulher com a minha amante juntas. Aí o outro disse... Engraçado, eu ia dizer a mesma coisa. E no ano 2030, um americano leva um filho para conhecer o um monumento em memória do World Trade Center, né? Quando chega lá, o menino diz... Pai, pai, o que é isso? Aqui ficava um dos maiores prédios do mundo que foi derrubado há 30 anos pelos afegãos. Afegão? O que é um afegão? Afegãos eram os habitantes de um país que sumiu do mapa há 30 anos atrás. <laughs> Rapaz, o Cabo era muito supersticioso, aí vai comentar com um amigo dele, né? Disse: Eu nasci às 6 horas da manhã, no dia 6 do mês 6. No quarto número 6 da maternidade. Quando fiz seis anos de casado, comprei um bilhete com final 006. E ganhei 6 milhões. Aí fui ao hipódromo, rapaz. Joguei tudo no cavalo número 6. No sexto páreo. Aí o cara disse: Puxa, rapaz, e quanto você ganhou? Nada, o cavalo chegou em sexto lugar. E a Miss Picuí? Eita, Miss Picuí Zefinha Fuá, rapaz. Vinha no ônibus, né? Foi lá pra, pra, pra capital para fazer o desfile, aquele negócio todo, e vinha no ônibus, eu tava sentado do lado, né? Aquele negócio todo, de repente ela começou a enjoar. Era um enjo, um enjoo danado, né? Vomitando aquele negócio todo. Aí eu cheguei e perguntei a mãe dela, né? Disse assim, a, que toda missa anda com a mãe de lado, né? Aí eu disse assim a mãe dela, foi comida? Ela disse, foi, mas vai casar o mês que vem, então, <laughs> E um senhor, rapaz aposentado, entra naquela fila dos idosos do banco para receber o dinheiro da aposentadoria dele, né? Quando chega a vez, aí ele recebe aquele montinho de notinha miúda, rapaz, suja, amarrotada, né? Aí a moça do caixa percebe o descontentamento do velho, aí vai e diz: "Espero que o senhor não seja alérgico à bactéria". Aí o velho olhou assim e disse: "Bactéria? O senhor acha que qual é a bactéria que vai sobreviver a uma merreca dessa aqui?" <laughs> Rapaz, dois bebos conversando, né? E um chega pro outro e diz: Mas, mas, mas Antônio, você, rapaz, você sabia que, que José José morreu de atrás? Aí o outro olhou e disse, rapaz, que conversa é essa, rapaz? Essa bactéria não tem no Brasil, não, rapaz. É, é Foi, foi, foi mesmo, Antônio. É, é, ele vinha atravessando a rua, sabe? Aí vinha um carro, ele, ele viu, aí se livrou. Só que ele não viu que vinha outro atrás. <laughs> era muito rico, rapaz, milionário, mas milionário e chato, porque tem esses cabas chato também, né? Chega num médico que era educado demais, aí o médico é educado aí foi assim, diz assim, diz: é muito bem, senhor, por gentileza, o senhor poderia me dizer o que é que o senhor está sentindo? Não é isso que você tem que descobrir? Eu não lhe pago para isso. O doutor vai muito calma e vai escreve num cartãozinho de visita dele, entrega a ele só. Olha aqui, o senhor procure por gentileza esse meu colega aqui. Que é veterinário, ele é especialista em dar diagnóstico sem falar com o paciente, viu? Duas amigas se encontraram, né, no meio da rua, aí uma olha, olha pra outra assim e diz: Nossa, quem foi que te deixou com o olho roxo desse jeito? Foi meu marido. Ué, mas eu pensei que você tivesse dito que ele tinha viajado. É, eu também pensei que ele tinha viajado. sininho, rapaz. Moleque muito sem vergonha e aí chega a vizinha, dá uma surra no moleque, né? Aí o moleque chega em casa, rapaz, e quando vai dizer a mãe dele, a mãe dele fica mordida. Aí chega pra vizinha, chega lá e diz, eu gostaria de saber por que a senhora bateu no meu filho? Bati, bati, porque aquele moleque é muito mal criado. Você acredita que é aquele sem vergonha daquele seu filho? Me chamou de gorda? Ah, é, é, E a senhora, por acaso, vai emagrecer batendo no meu filho? Será <laughs> E nenhuma vez chega para mãe dele, né, rapaz? Muito curioso, aí diz assim, disse: assim, "Mãe, mãe, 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 o pai tá com diarreia, tá?" Se "Não, meu filho, por que o seu pai haveria de estar tá com diarreia?" É, é, "É, porque ontem, ontem de noite eu passei perto do quarto da senhora, aí ouvi a senhora dizendo assim: lá vem você de novo com essa merda mole." <laughs> Duas garotinhas, rapaz, conversando no colégio, né? Aquele negócio de mantê pesado. Aí chega um e diz assim, Carol, Carol, o que você gostaria de ganhar no dia das crianças? Uma boneca beijoqueira, e você? Ah, eu tô afim de um tampax. Tampax? Por que você quer ganhar um negócio desse? Sabe por quê? Porque eu vi na televisão que com tampax você pode ir à praia, à piscina, jogar vôlei, e andar de bicicleta. O <laughs> um cara casado, rapaz, conhece uma gatinha, né? Aí faz logo o convite à menina. Desses cabra grossos, aí chega e diz assim: ei, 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 gatinha, vamos, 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 vamos para o motel, vamos para o motel. Fazer o quê? Ora, dá, dá azinha, rapaz, deixa de besteira." seu grosso tarado. Tá pensando o quê, rapaz? Não é assim que se trata uma mulher, não. Você tem que ter pelo menos fineza de convidar antes para ir jantar. Ah, se eu quisesse jantar eu chamava era um garçom, rapaz. Eita, rapaz, o Caba vai, o caba vai no médico, né, do convênio, para fazer o um exame rotineiro, aquele negócio todo. Aí o médico vai e diz assim: "Diz com que frequência o senhor mantém relações sexuais?" Acaba de uma vez por semana, doutor. Aí o médico estranho diz... Mas, rapaz, espera aí, espera aí. Sua esposa esteve aqui a semana passada e disse que, foi, que faz 20 vezes por semana. Ah, isso aí é só a gente terminar de pagar as prestações do carro, rapaz. <laughs> E o coroa, rapaz, chega no hospital aí se queixando com o médico, né? De fortes dores no pé direito. Aí o médico vai, examina e dá o diagnóstico, né? Diz assim... Isso é um típico sintoma da velhice. Isso aí é reumatismo no pé direito, é a idade. Aí o velho diz: Engraçado, engraçado. O pé esquerdo tem a mesma idade e não dói nadinha. <laughs> a bichona vai na mercearia, aí pede 300 gramas de salame. Aí o dono vai e pergunta: Fatiado? Ela diz: Claro que não, né, bofo? Tá pensando que meu feofó é cofrinho, é? <laughs> E a bicha chega num cabeleireiro, que é aqueles cabeleireiros ignorantes, muito macho, né? Aí vai e pede assim, olha, eu quero um corte bem sexual, ouviu? Aí o cabo olhou assim, o cabeleireiro aí. Corte sexual? Como é isso, bicha? Tu sabe, tu sabe, corta na frente e pica atrás. <laughs> E um turista chega na Amazônia E todo lugar do Brasil, do mundo Tem aquela culinária própria, né, rapaz? Aí o turista vai, senta num restaurante lá da Amazônia Aí pede o cadáver O garçom traz, ele começa a ler o cadáver E não entende nada do que tá escrito no cadáver Aí chama o garçom e diz Rapaz, pelo amor de Deus, me dê uma sugestão aqui Aí o garçom disse Sim, sí, senhor, eu gostaria de sugerir o senhor o prato do dia o cabo, E qual é o prato do dia? Ele disse hipoglóis Aí o cara estranhou Disse, mas rapaz, que prato estranho é esse aí, homem? Aí o garçom disse É pacu assado Rapaz, e o baiano? Baiano é aquele desmanteiro todo, né, rapaz? O baiano tá lá deitado numa rede. Aí vai e pergunta pro amigo dele, diz mesmo assim: diz, Meu rei, tu tem remédio pra picada de cobra? Aí o outro diz, tem, por quê? Você foi picado? Não, mas ela tá vindo na minha direção. <laughs> Rapaz, e o casal no cinema, depois de um longo beijo, aqueles beijos apaixonados no cinema, no escurinho do cinema, né? Aí o Caba o diz assim: diz, Querida, acabo de engolir o seu chiclete. Ela diz: Foi não, amor, é que eu tô resfriada. <laughs> e o bebo, rapaz, estava fazendo xixi no poste, rapaz, quando apareceu uma velhinha e mesmo assim: Seu sem vergonha, aqui não é lugar de fazer xixi, não. Eu tava necessitado, dona. Então por que você não foi no banheiro público? Tem um a menos de 20 metros daqui. Aí o bebo diz: e a senhora tá pensando que o meu pinto é uma mangueira, é? <laughs> rapaz, o bebo? O bebo é desmantelado mesmo, né? O bebo chega na McDonald's, rapaz, e vai logo dizendo assim: me vê um sanduíche mortadela aí. Aí a atendente, rapaz, de olho no prêmio do funcionário do mês, né, que tem lá aquele negócio, aí vai e responde muito educado, diz, nós não temos esse sanduíche não, senhor. Aí nós só temos o que está ali naquelas placas. Aí ele olha assim e vai, então me dá um daquele ali, ó. Aí ela diz, por favor, senhor, o senhor, o senhor tem que pedir pelo número. Aí ele, então me dá um 51 aí, fala. <laughs> Rapaz, dois veinhos estavam conversando, né? E um diz mesmo assim: O meu organismo é o um reloginho. Todos os dias eu faço xixi às seis horas, cocô às seis e meia e acorda às sete horas da manhã. <laughs> Olha o baiano, rapaz. Olha o desmanteiro do baiano. O baiano chega para um amigo dele e vai perguntando assim: Meu rei, por favor, meu rei, faz favor. Olha aqui, vê se eu tô com aberta aqui. Aí o outro diz. Tá não, meu rei. Ah, então eu só vou fazer xixi amanhã. Rapaz, o coelho acabou de transar com a coelhinha, né? Aí foi logo indo embora rapidinho. Aí a coelha achou ruim e disse: o que é isso? O que é isso? Você mal acabou de transar e vai saindo rapidamente? Você nem falou o seu nome? Aí o coelhinho responde da mesma hora. Meu nome é Ness! O matuto, lá do interior do Nordeste, né? Lá de Picoí, da minha terra, entra numa loja de ferramenta e pede uma tomada. Aí o balconista diz, o senhor quer uma tomada macho ou uma tomada fêmea? Aí o caipira, o Matuto, é desmantelado, né? Diz na bucha, olha, moço, tanto faz, eu quero uma tomada é pra acender a luz, não quero pra dar cria, não. <laughs> e o português, rapaz, liga pro jornal e vai logo dizendo assim, por favor... Quanto custa para publicar um anúncio fúnebre? Aí a menina diz: 50 reais por centímetro, senhor. Ai oh, Jesus, estou perdido. O meu falecido pai tinha mais de 1,80m. Rapaz, <laughs> o moleque sininho não tem a parede daquele menino, não. Ô menino ruim da molesta. Ele vai logo chegando em casa e comentando com a mãe dele: Disse, mãe, ó oh, mãe, eu tô sentindo um cheiro de chifre queimado. Será que o pai caiu na fogueira? E doido, rapaz. Doido no hospício é que é um desmantelo pesado, né? No hospício, dois doidos, rapaz. Aqueles malucos aí conversando. Aí um de mesmo assim: Qual é o seu nome? Aí o outro diz, Meu nome é São Tomé. Ele de Quem foi que lhe disse isso? Foi Deus. Eu? Rapaz, um fazendeiro americano visita as terras de um fazendeiro português, né? E eles demoram uma hora para dar a volta na propriedade no luxuoso carro do Portugal, aqueles carros importados que o português tinha lá. Aí o americano começa a logo se gabando, né? Porque o americano gosta de se gabar. Vai logo se gabando de suas propriedades, vai logo dizendo assim: Se magnífica sua fazenda. Eu também tenho uma propriedade dessa lá no Texas. Para dar uma volta de carro em torno da minha propriedade eu demoro uns dois dias. Aí o português diz na mesma hora. Assim e eu também já tive um carro assim. A professora Terezinha rapaz pergunta pro Sininho: Sininho, na frase isso não podia ter acontecido, qual é o tempo verbal? O moleque vai respondendo na mesma hora: Preservativo imperfeito ou furado, professor? O <laughs> sujeito entra na loja, rapaz, do judeu, né? Aquele salim desmantelado e tudo. Aí vai logo perguntando: Salim está? Aí o cara diz: Salim foi pro Pará. Que pena, rapaz. Logo hoje que eu vim, rapaz, pagar a prestação. No, não, o senhor não entendeu. Salim foi preparar o recibo pro senhor. <laughs> Pai doido é um desmanteiro pesado. Olha é a conversa de dois doidos, rapaz. Um pergunta pro outro, o, o outro colega doido, diz mesmo assim: Qual é o seu nome? Sei lá me esqueci. E o seu? Sei lá também me esqueci. Puxa, rapaz, então nós somos charais. <laughs> o advogado, rapaz, vai e diz ao cliente, e mesmo assim, diz: Antes que o senhor comece a contar o seu caso, eu preciso que ele me pague como sinal 500 reais. O sujeito só tem 200 reais, mas como está desesperado, entrega o dinheiro ao advogado, que diz mesmo assim. Por esta quantia o senhor só poderá fazer duas perguntas. Cem reais por pergunta? O senhor não acha isso um absurdo? Não, não acho. Agora, qual é a segunda pergunta? <laughs> rapaz, o judeu era um dentista muito famoso e competente demais, rapaz, na sua profissão. Aí quando ele morre. O, a família vai escreve, escreve em seu túmulo, né? Aqui já is Dr. Isaac Abravanel, grande dentista que agora parte para a eternidade. E em letras menores embaixo estava escrito assim: o filho Jacó continua atendendo no edifício de Dom Pedro II, sala 828, descontos especiais para a vítima da Segunda Guerra Mundial. <laughs> Duas amigas conversando, rapaz, uma vai e pergunta assim, querida, você sabe com quantos paus se faz uma canoa? Aí a outra diz assim, bom, canoa eu não sei, mas eu conheço uma amiga minha que só com um ela conseguiu uma mansão, um apartamento. na. Rapaz, um pai e o filho o canibal. Os dois, rapaz, encontram, passeando, vai encontra na selva. De repente, encontra aquela caçadora perdida, rapaz. Uma bicha bonitona, caçadora zona. Uma lorona assim, tipo o Meryl e Morro, né, rapaz? Aí eu sei que naquele traje, tss, apertadinho demais, a bicha... Ah, um filezinho danado. Aí o filho assanhadíssimo, né? Vai logo dizendo pro pai. E agora, pai, o que a gente faz com ela? A gente assa ela... Aí o pai de Você ficou maluco, rapaz? A gente leva ela pra casa e essa sua mãe. <laughs> aí o caba chega, rapaz, numa, numa empresa pra arrumar um emprego, aí vai fazer um questionário lá. Aí o cara pergunta, o caba do, do, do departamento de recursos humanos da empresa, vai e pergunta o caba: O seu nome completo, por favor? Aí o caba diz: Jó. Jo, Jó. Jo, José de Oliveira. Aí, disse, o senhor é Gago? Disse, não, não, Gago era o meu pai. E o cabo do cartório era um cabra safado. <laughs> rapaz, a loura tá num bar. Aí, doida para fazer um xixi, rapaz. Chama o garçom. Aí, se aproxima, o garçom se aproxima. Ela vai logo, chega no ouvidinho do garçom e diz mesmo assim: Aonde é o banheiro? Aí, o garçom responde do outro lado. Aí, a loura se aproxima do outro ouvido. Do garçom e diz, aonde é o banheiro? <laughs> Rapaz, e os cabos agora estão inventando esses negócios de subir nos cumes das montanha, né? Aqueles negócios para fazer aqueles alpinismos, aqueles negócios todo. Então, tem uma poesia aqui, é no cume da serra, no cume da montanha. Vamos pensar que é outra coisa, olha mesmo. No cume daquela serra, plantei uma roseira. O mato no cume cresce, a rosa no cume cheira. Quando cai a chuva fria, gotas no cume caem, largatos no cume entram, abelhas no cume saem. Mas se cai a chuva grossa, a água no cume desce, o ovalho no cume brilha, a floresta no cume cresce. Depois que a chuva cessa, ao cume volta a alegria, pois torna a brilhar de novo o sol que no cume ardia. Pai, o cabo era puxa saco demais, né, rapaz? Do chefe, esses puxa-saco desmantelados mesmo. Aí chega, chega pro chefe e diz assim: Se eu só adoro duas pessoas no mundo. Aí o patrão respondeu: eu presumo que seja sua mulher e seu filho. Não, a primeira pessoa é o senhor. Puxa, obrigado. E quem é a outra? Quem o senhor indicar, é claro, né? Rapaz, duas loiras estão estacionando no shopping, né? O carro e tal. De repente, rapaz, uma olha para cima e vê um helicóptero parado no ar. Aí diz assim: Olha, um helicóptero parado no ar. Aí a outra diz: Será que ele acabou a gasolina? <laughs> rapaz, o português Joaquim, né? Encontra o Manel, rapaz, que tinha acabado de casar há pouco tempo com a Maria. Aí andando pela rua e falando sozinho, né? Mesmo assim. Quarto, sala, cozinha, banheiro. Quarto, sala, cozinha, banheiro. Aí o Joaquim estranha, né? Aí disse: Fica se maluco, ô Manuel. Aí Manuel disse: Ô Joaquim, não estou maluco, não. É que a Maria vive me pedir que eu decore a casa. <laughs> rapaz, lá vai Chico, né, rapaz? Que resolveu viajar com a família para visitar uns parentes. Dirigindo pela rodovia no seu FIT 147. Caindo aos pedaços, né, rapaz? alguns quilômetros da frente ele é obrigado a parar no pedágio aí o funcionário informa o valor a pagar Cinco e noventa. me prontamente Chico vai logo dizendo o rapaz está vendido se maior tesouro aqui tem Eita, gostou? Deu muita risada, rapaz. Até eu gosto de ouvir essas piadas. Gravadas há muitos anos, cara. Que legal. É o décimo terceiro, é, é, o, é o, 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 o trezimo, o trezimo, o volume trezimo. É isso aí, é o volume trezimo. <laughs> as 69 69 melhores piadas do Tom e do escuro Esse foi só o volume 3, então se inscreva no canal do YouTube deixa o seu like Ative o Sininho para nós mandar mais toda a semana tá certo e também se você tá ouvindo só ouvindo aí pelos podcasts da vida aí né no seu aplicativo de áudio favorito se inscreva no Tom dos couros podcast Tá certo a semana que vem tem mais 69 as 69 melhores piadas do Tom. cada na outra agulnha menino até quinta-feira com mais um vídeo para tu